A quarta-feira começou com temperatura de 6 graus em Foz. Nas ruas, todo mundo agasalhado e se escondendo no vento gelado. No comércio, vitrines renovadas. Um pouco atrasado, mas parece que finalmente o frio chegou. E além da temperatura, o que muda também é o visual. As roupas mais leves e curtas do verão saem do guarda-roupa para dar espaço a casacos mais pesados e grossos e que realmente protejam do frio. Blusas de lã, jaquetas e sobretudos. As vitrines também começaram a mudar. E como o calor durou um pouco mais esse ano, algumas araras ainda ficaram com roupas mais leves. Mas é só olhar do lado que ali estão as roupas quentes. Finalmente chegou o inverno, né? Era para o outono ter começado um pouco mais cedo, mas as vitrines estavam ainda com mercadoria de verão em liquidação e agora várias lojas, todas as lojas já estão se preparando para eh, as vendas de inverno. Esperamos que ocorra eh, boas vendas nesse inverno, porque é eh, estimado o inverno bem rigoroso esse ano. Você vê o exemplo de hoje, estamos com 7 graus a esta hora e as temperaturas só devem aumentar, segundo o Cimepar, este mês os termômetros não devem mais passar dos 30 graus e ainda nessa semana a previsão de uma geada. Por isso nas ruas a maioria da população já começou a vestir os casacos e tudo mais que faz parte para se protegerem do frio. É, eu disse a maioria e não todos, porque alguns corajosos ainda se arriscam com roupas mais curtas. Nesse frio todo, senhor não está muito frio de shorts aqui, não? Não, não, não. Tá bom. Tava muito forte o calor, né? Agora ah, refrescou, ficou bom. Mas logo esse visual também deve mudar. É, é, a se esfriar mais, aí vamos colocar, né? Mas na viemos do fundo do sul aí não se assustemos muito do frio. Então é bom se preparar, se agasalhar e se esquentar, porque o inverno está chegando. E além de se esquentar, também é bom se vacinar contra a gripe H1N1. Em Foz, 67 mil pessoas estão nos grupos de risco. A campanha nacional de vacinação contra a gripe aqui no Paraná começou na segunda-feira, dia 25, e vai até o dia 20 de maio. A meta da Secretaria Municipal de Saúde é vacinar 80% da população considerada de risco. Fazem parte dessa população grupos de crianças de 6 meses a 5 anos de idade, idosos acima dos 60 anos, gestantes, trabalhadores da saúde, presidiários ou pessoas que apresentem doenças crônicas. Todos os postos da cidade foram contemplados com remessas da vacina. E logo no começo da campanha, a Sabrina já trouxe o Murilo e a Késia para tomarem a vacina. E mesmo que eles ainda chorem um pouco pela dor, não dá para ficar sem a proteção. Eu trouxe por causa da campanha, né? Eles estão na, na, no grupo que eles estão falando e é importante, né? Tá tendo muito casos de gripe, essas coisas assim, como são crianças, né? Até ver o que que tem. A é importante ter se prevenidos, despreocupados, porque afinal não tem como eles se prevenirem sozinhos. Sem é verdade, principalmente o bebezinho que não sabe falar ainda, né? Ela ainda, é pequeno, ainda fala alguma coisa se tá mal e o neném que não, não sabe. Então a gente já traz para ajudar, né? Os pacientes que forem buscar os postos de saúde para se imunizarem, Devem levar o documento de identidade e a carteirinha de vacinação. No dia 30 de abril será o dia D da vacinação. Em todo o país, as vacinas vão ser aplicadas das 8 da manhã até às 5 da tarde. Elas protegem contra três tipos de vírus, incluindo o H1N1. E a principal contraindicação é para quem tem alergia a ovo.